Aonde que é esse olhinho? Ali embaixo, ali, ó. Na hora que você clicar host game. Que susto, Aline! Deus do céu! Que foi? A Bruna que mandou tu fazer isso, né? Isso. Sabia. Pera aí, gente. Olha aqui ele, gente. Sim, esse é o tamanho do piranha, tá? Não é um exagero. Ele é do tamanho da minha mão. Ele é o menor cachorro que eu já vi na minha vida. Foca aí, câmera. Ô, piranha, dá um oi pras pessoas. É difícil acreditar que faz até cocô, né? Moleque, o cocô dele, sério, sem noção. Parece a minhoquinha, esse tamaninho aqui. Ui, filho. Dá vontade de comer, né? Que isso? É isso aí, eu não tenho, não, mosca. Você acha estranho? Não.